Numa floresta encantada, um grupo de animais que adorava contar histórias. Havia o Léo, o leão de juba dourada e voz amigável, a Mimi, a macaquinha de pele rosada e bochechas sempre sorridentes, e o Tom, o tartaruga com casco cor de arco-íris que adorava aventuras. Certa manhã, enquanto o sol brilhava no céu azul sorridente, Mimi decidiu convidar todos os seus amigos para uma tarde de contação de histórias. Léo e Tom foram os primeiros a chegar ao seu convite alegre. Hoje, vamos embarcar em uma aventura mágica através de números e cores, exclamou Mimi enquanto balançava entusiasmadamente de galho em galho. Os amigos se reuniram na clareira central da floresta. Na clareira estava o infame Kim, o coelhinho de pelo branco como nuvem e com orelhas tão grandes quanto um pente de arco-íris. Ele sempre trazia algo surpreendente em sua sacola colorida. Vamos começar com o número 1, disse Léo em seu rugido suave. Em suas patas, tinha uma maçã brilhante vermelha. Quem consegue encontrar outra maçã? Ele perguntou, piscando para Tom. Tom era lento, mas determinado. Depois de algum tempo, ele encontrou outra maçã sob uma árvore repleta de folhas verdes. 2, exclamou, empolgado. Agora era a vez de Mimi. Ela pulou alegremente entre as árvores gritando 3, enquanto encontrava 3 borboletas azuis flutuando ao seu redor. Rindo sob o céu laranja do entardecer, Kim tirou 4 cenouras lilazes de sua sacola, uma em cada orelha e 2 nas mãos. 4 cenouras e 4 orelhas, disse ele, piscando alegremente. Os amigos continuaram a contar, utilizando cores e animais que encontravam pelo caminho. Aprenderam que juntos podiam descobrir números mágicos e infinitas cores, enquanto se divertiam pelo mágico e colorido mundo da floresta. E assim, naquele dia, Léo, Mimi, Tom e Kim ensinaram a todos os animais da floresta que aprender, contar e brincar era o melhor tipo de aventura para compartilhar com amigos.